Ali passar a 13. Em que é o túnel? Por cima daquele túnel, claro. Por baixo passa esta estradita aqui. É tudo. Ora boas! Ora, cá estamos então. Ora, esta é algo... Oh, dramática. Faz hoje aproximadamente um ano que ela se passou, que eu por aqui passei a sofrer imenso, cheio de calor. Ora, então vamos lá então. Olha, eu vim dali. Vamos lá então. Está como eu estava a dizer, eu vinha dali, de cara estrada ruim. Já cheio de calor, como é óbvio. E vamos lá então tentar executá-la. Vou explicar passo a passo o que é que se passou. Pelo menos tentar. Vamos lá. A estrada aqui não é muito boa, mas já vai acabar ali. Isto é só um bocadito. Agora acabou. Venha ela. Vamos lá então tentar. São só uns quilómetros até ali à frente. Mas na altura já sofri imenso, agora já não sofro tanto. Espero não venha ninguém. Isto é uma estrada com algum trânsito.
por aqui que eu fui. Um dia bastante quente. Talvez até um pouco mais do que hoje, se calhar. Aqui é o Trichial. Isto, pois bem, isto é uma estrada bastante boa. É uma estrada bastante boa. Pavimentada há não sei quantos anos, não me lembro. Começa outra terceira vez que aqui passo. Bora lá. Vou explicar-vos passo a passo, discretamente, o que se passou. Até já. Vai mais outro trás, fica atento. Espero que não estrague o vídeo para o vento. Espero que não estrague o vídeo. Esta ventania. Primeira explicação, aqui ainda descansei já no regresso. E foi no descanso quando eu vim para cá. O penúltimo descanso. No regresso a casa. Aquele café, esqueci de dizer que tinha bebido qualquer coisa e comido também uns snacksitos. Coisa pouca, né? Vamos lá ver se fica bom. Como podem ver, é uma estrada bastante boa. Pôr de chão. Vamos aqui chegar. Entrou-me um bicho no olho. Raios. Mais uma ligeira subidita,
Ora, a pedalada daquela altura foi feita até a passagem superior 7, tal que posso dar o final interior. Escuras, é normal, né? Com as vinhas e o caneco. Aqui. Tudo escuras. Depois tenho que trabalhar. Eu também trabalho quando é preciso. Quando nem invento. Aqui é a Rua das Lameiras. Pode ver, tão lindo solinho. Lindo. Para cá vai ser a prega fundo. E para lá também não se anda mal. Soltando bem das pernas e o coração também se anda bem. Onde eu fui? Não sei por onde é que eu fui. Bom, pelo menos tentar. Esta estrada ia por aqui antigamente. Esse aqui vê o traçado dela subterrado pela Rua da A13. Ora, mas vai começar o caminho ruim. I hate bad roads. Jesus. Posto no local de descanso é ali à frente. Ainda tomei uma dura decisão na altura. Muito dura. Por causa não deixei até com a minha mãe. Aliás, como é a minha. Ui. Estava mesmo muito.
Eu vou agora um bocadinho a pé, que estou cansado das pernas. Até que esteja a ficar bom. Eu fechando isto tudo até cá. Vamos aqui para ela, aquela autoestrada que passa aqui por cima. Com licença. Há pessoas mesmo de barbas. Nem me atrevo a mostrar. Chega-te. Mas que azar. Ah. Que azar. Ah. Vou agarrar com a mão esquerda, espero bem que fique bem. Estamos quase a chegar. Acho eu. Estou por aqui há alguns. Não sei bem onde. Mas o que interessa é que fui aqui. Bom, fui aqui que eu tomei a decisão de mandar tudo para o alho e seguir em frente. 16 minutos e 40. Fui aqui que eu tomei a decisão. Alguns aqui neste sítio. Veio dali. Eu até tirei a bicicleta na altura, né? Para. Acho que foi ali para trás. Para aqui alguns. Estava muito mais cansado do que estou hoje. Mas foi para aqui alguns que eu atirei. Ou para aqui. Ou aqui. Chego por aqui alguns, aqui neste coisa. Eu deixei para aqui alguns. Ou ali. Mas pronto, é para aqui. Para aqui que aconteceu o grande desastre.
tomei uma decisão bem dura. Num dia algo quente. Então, até à parte 2. See you. Ora, parte 2. Parece que já estou exausto, porra. Mas não para. Só pensar em certas coisas. Acho que vai ser impossível. Mas vou tentar. Pedras. A estrada boa. Vamos lá então. Agora fico por aqui na altura. Slowly. Aqui assim, chapéu sem nada. Ia deixar tudo ali na mata. Chapéu, burgueira, bicicleta. Ia sem nada, pessoal. Há um ano. Incrível. Agora já, pronto, já leve tudo. O objetivo agora é outro. É comemorar essa pedalada e essa caminhada, que aqui já foi caminhada, até a passagem superior 7, já foi a pé, com umas sandalinhas nos meus pezinhos, agora não, agora vou com outro calçado, mais Roscoff, penso eu de que... Oh boy! Na altura. Mas depois no regresso
quando eu fui buscar a bicicleta, disse, tu já viu por aquele túnel ali. Soube a A13. No regresso. À mata e a casa foi por aqui outra vez. Aquele túnel ali. Só um instante. Vou montar aqui o meu cavalinho. Melhor minha égua. Uma égua. Por aqui, vou só até ali à frente. Acabo de mostrar onde é que é a passagem sobre o 7. Bom, talvez tentar. Já estou estafado. Isto está aqui um bocado diferente, está com mais ervas. A ponta está ali à vista, vou parar ali à frente. Já estou ali a vê-la lá ao fundo. Na altura foi até aquela ponte ali. O caminho acaba lá à frente. E é a passagem sobre o 7. Oi. Mas então volta para trás. Até já. Terceira parte. Aqui já foi por onde eu regressei, ainda a pé. Olha, mal de sítio qualquer, não sei como é que se chama. Aqui já tinha regressado a pé. Cansado, cheio de sede e com uma certa fome. Na altura. É que aqui não apanha ninguém. Ora, vamos lá então. Até à ponte. Acho que já fica bem. Depois essa cena vou filmar. Vou só filmar a subir. Depois é lá atrás. Vou ter que deixar ligada a cela. Obviamente. O meu objetivo já era, infelizmente, suicidar-me. Estava farto desta vida. Era o suicídio que já pensava. Na estrada número 110. É verdade, meus amigos. Na N110. Já pensava nisso. Porque vinha. Muitas vezes penso uma forma de desaparecer aqui para fora. Eu não sei como, mas ainda penso, caso pessoal.
Pois é, a vida é assim. Ninguém nos passa cartão, toda a gente nos lixa a cabeça. Ninguém quer saber de nós. Mas andamos assim. Partes da vida. Seis problemas. Objetivos para cumprir. E é assim. É assim a nossa vida. Pessoal. É assim a nossa vida. Hello. Ali está a câmera. Respira muito íngreme. Não é amiga dos ciclistas, é inimiga deles. Se respira é inimiga deles. Chega-te. Isso é difícil é descer. Adoro este cheirinho, adoro. Cheira a pinheiros, maravilha. Como é lá o termelico da câmara, mas ela está apoiada no guiador. Vamos estar aqui a subir isto. Também já falta pouco. Ela também tem steady shot. Não problema. Não problema. Já está quase. Por aquele caminho. Só que não tem saída. Aquele caminho. Vamos lá então mostrar-vos. Este caminho aqui. Um por aqui fora. Todo reventado. Cheio de calor. Cheio de sede. E fui até lá acima.
Fui até ali. Grito lá mais à frente, claro. Depois dei meia volta, claro. Não tinha saída. Voltei para trás. E vim. Não acham? Tenho que comprar para aqui uma GoPro, nem que seja usada. Para uma Hero 2 ou Hero 3. É dois que é tem aquele feito som. Som metálico, tipo robô. A 3 é mais fixe. Essa aqui é a 3. Vem por ali abaixo. Por ali abaixo. Por ali. Sempre. E foi só descer. Ir aqui e apanhar aqui esta estrada. E agora sabem, mas é mais daqui a pouco. Tirar aqui primeiro umas fotos. Então, até ao próximo. Vamos lá então. Esqueci-me de vos dizer também que ali atrás tinha ali tido uma pequena indecisão na altura sobre se me suicidava ou se ia para casa. Acabei por decidir ir para casa. Acho que foi a melhor opção. Vou descer a subida. Acho que foi a melhor opção que eu tomei na altura. Bora lá então.
Ora, foi então aqui que depois vim com a bicicleta já em direção à casa. Dali por aqui. Vamos lá então. Mas não posso ir muito depressa, senão molho. Mas foi por aqui que eu vim na altura. Sempre a andar. Pessoal, acho que é tudo por agora. Tchau!